E chegou um momento da minha vida que minha mãe já não conseguia mais também dar esse mínimo que era o alimento. Ela abria conta em armazéns, né? Só que ela estava atrasada. E aí eles não queriam mais vender para minha mãe fiado. Eles liberaram um saco de feijão para minha mãe. E minha mãe cozinhou o que tinha. E ela colocou na mesa. E quando ela colocou na mesa, ela começou a chorar. Ele decidiu ir para o Japão, porque o pai dele foi embora muito cedo, quando ele tinha um ano e pouquinho. Nunca soube notícia mais dele. Nisso, o irmão dele mais velho já tinha ido também. Aí era outro sofrimento, porque eu nunca tinha afastado meus filhos. Mas quando eu trazia para o aeroporto, eu voltava chorando, porque era muito difícil. Mas eu sempre sonhava, pedir a Deus para dar um futuro melhor para eles, né? Para não passar por aquilo que eu passei. Em alguns momentos, você é o seu auto-sabotador. Que no meio do caminho, muita gente sente dor e desiste. No meio do caminho, meu amigo, vai ter muita gente que vai desistir. Porque dói. Dói pra caralho. Mas e aí, você vai desistir? Persistência. Não basta bater na porta, mas bata até abrir. Persistência é isso. Não é só tentar. Não é só tentar. É tentar até conseguir. Bom não é bom onde o ótimo é esperado. Ótimo não é ótimo onde o extraordinário é esperado. Desistir jamais.